do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou, em nome do Espírito Santo que me santificou, divina vontade, reina na minha vontade. Ó minha mãe, eu te amo e tu me ama, dá-me um gole da vontade de Deus para minha alma. Me abençoa, minha mãe, para que eu faça todas as minhas ações sob vossos olhos maternais. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e vossa mãe. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e vossa mãe. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa, vossa mãe. Amém. Suprema Majestade, eu venho em sua divina vontade, em nome de todos, do primeiro ao último homem que existirá na terra, para dar a ti as homenagens que tenho direito, as adorações, os louvores, o amor que cada criatura lhe deve. Eu sou de graça fazer toda a reparação por todo e por cada pecado. Vem, Senhor, na tua divina vontade, dou-te a minha vontade humana, por meio do Imaculado Coração de Maria, que possui todos os dons e os frutos da divina vontade. Dai-me a tua divina vontade. Vem, divina vontade, nesta ação que eu estou a fazer, em todas as ações que eu farei durante o dia. Eu não sou nada, Deus é tudo, Pai, eu te amo. Livro do Céu, volume 4, capítulo 36, 22 de novembro de 1900. Jesus coloca-se no lugar do coração de Luísa. Diz-lhe o alimento que quer dar dela. Continua a fazer-se ver, meu adorável Jesus. Esta manhã, tendo recebido a comunhão, via o dentro de mim e os dois corações tão fundidos que parecia um, e o meu Lucíssimo Jesus disse-me: hoje decidi dar-te em lugar do coração a mim mesmo. Naquele momento vi que Jesus tomava lugar naquele ponto onde estava o coração, e de dentro de Jesus recebia respiração e sentia o batimento do coração, como me sentia feliz vivendo desta maneira. Aqui nesse pequeno texto aqui, Luísa vem falar que continuava a ver Jesus, né? E depois da comunhão, ela viu Jesus, né? Dentro do coração, dentro do coração, né? Dentro do coração dela. E os dois corações unidos, né? É que vai receber a comunhão dentro de mim. E os dois corações tão fundidos, fundindo um no outro, né? Que parecia um só, né? E Jesus vai e fala para Luísa que tinha decidido, no lugar do coração dela, colocasse ele mesmo, né, no coração, no lugar do coração de Luiz, ele mesmo ficar nesse lugar. Então, lá ele ficando, Luísa vê dentro de Jesus, né, vê dentro e recebe a respiração, e os batimentos do coração de Jesus. E ela vê e sente. E como era bom, como ela se sentia feliz, né, vivendo dentro de Jesus, sentindo a respiração de Jesus, sentindo o batimento de Jesus, e o Jesus dentro dela.
e ela sentindo, né, vivendo esse amor do coração de Jesus, né? Depois disso, acrescentou: tendo eu tomado o lugar do coração, converte-te um alimento sempre preparado para mim nutrir. O alimento será meu querer, e tudo o que te mortificarás, e do que te privarás, por amor meu. Então, Jesus, quando se coloca no coração de Luísa, né, ele pede o alimento, né, a Luísa, para que nutri o coração dele. E ele queria um coração preparado, né, para nutrir. Esse alimento era o que ele queria, era mortificações e que ela ficasse privada das coisas, né, por amor a ele, né? Ela teria que dar esse alimento, se modificar, né, e ficar privada das coisas. Mas quem pode dizer tudo o que em meu interior passou dentro Jesus? E eu creio que é melhor calar-me. De outra maneira, sinto como se o estragasse com a minha língua não adestrada para falar de graça tão grande que o Senhor fez à minha alma. Não me resta outra coisa que agradecer ao Senhor, que tem consideração de uma alma tão miserável e pecadora. Então Luísa fica sem palavra, né, ao ver Jesus se colocando dentro do coração dela, né, ao ver Jesus se fundindo os corações um no outro, a ponto de ela ver que seria só um coração, parecia que era um só coração, né? Então Luísa vem agradecer a Jesus pela respiração e o batimento cardíaco que ele se colocava dentro do coração e fez ela sentir todas essas respirações, esse batimento cardíaco do seu próprio coração, porque ele se colocou ele mesmo dentro dela, no lugar do coração de Luísa, era Jesus. E assim ele pediu esse alimento a Jesus, a Luísa, perdão, para que Luísa preparasse. Ele fala que convinha ela dar e preparar o alimento para nutrir o coração dele, né? E esse alimento era a mortificação, né? A mortificação e a privação das coisas por amor a ele, né? Ele queria que Luísa fizesse a vontade dele, para ajudar ele, né, nas mortificações, nas privações, ser uma alma que Jesus pudesse utilizar dela para o bem das almas, né? Então Luísa fala que por ela não tinha palavras para agradecer uma graça tão grande, né, que o Senhor tinha dado a ela, que seria melhor ela calar, porque ela não sabia o que dizer, né, para agradecer essa grande graça, né? E ela fala em agradecer ao Senhor pela consideração de uma alma tão miserável e pecadora, né? Que Luísa se sentia muito miserável e pecadora diante de Jesus, né? Mas Jesus
Tem misericórdia de Luísa. Que Jesus, depois que você está com ele, depois que você quer viver em Jesus, Jesus não olha mais as nossas misérias, os nossos pecados, porque nós nos entregamos a ele e deixamos ele trabalhar em nós, né? Então, mas mesmo assim, Luísa se sentia essa miserável e pecadora, né? E como nós somos também, miserável e pecador, né? Mas Jesus, pela graça e a misericórdia dele, ele nos dá essas oportunidades de estar com ele, da nossa salvação. Ele nos dá a oportunidade de nós nos amarmos uns aos outros. Quem quer amar Jesus vai receber o seu amor, ele vai acolher o seu amor. Quem quisesse chegar a Jesus, ele não vai negar a sua presença, né? Então é isso. Deus abençoe. Amém. Fiat, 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 Fiat.